Eu agora estou falando às paredes. Jurados, tudo certinho aí também. E as campinas verdejando, a saudade só ficando. A maior gorda do mundo que eu tive na minha vida. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Está acontecendo em Pereiras as festividades da 149ª edição da Festa da Padroeira Nossa Senhora da Imaculada Conceição, que teve início em 29 de novembro e vai se estender até o dia 10 de dezembro. Todos os dias terá celebração de missa a partir das 19h30. Com este evento, os moradores terão a oportunidade de participar de uma série de eventos que marcam essa celebração tradicional, proporcionando momentos de devoção, alegria e confraternização. Neste sábado, dia 2, foi realizado o Festival de Música e Quermesse, inaugurando a sequência de atividades festivas com diversos artistas de Pereira e cidades da região. A partir do dia 7, quinta-feira, a programação ganha ainda mais destaque, com shows todos os dias após a missa. O ponto alto da festa acontece no dia 8, sexta-feira, feriado municipal em Pereiras. Às 9h30, o vigário paroquial, Padre André Luiz Benedito, celebra a missa e coroação de Nossa Senhora da Conceição. Às 18 horas, Dom Maurício Groto de Camargo, arcebispo de Botucatu, celebra a missa. O encerramento dos festejos acontece domingo, dia 10. Além da missa, a programação inclui um almoço, leilão e show ao vivo. Nem que seja em sonho, vem. Eu te quero de qualquer jeito. Eu te quero como for. Eu agora estou falando às paredes. Não tenho mais você pra conversar. O tempo foi passando e as campinas verdejando, a saudade só ficando. A maior gorda do mundo que eu tive na minha vida foi quando com 9 anos perdi minha mãe querida. Eu quero dinheiro e carinho, mas esse não se apega. Tipo responsável pra casar. Colhi as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca e botão. E não terá vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei, eu sei. Jair Almeida, de Pereiras, para o nosso informativo.